Jardim, né? A gente tá nesse pedacinho aqui e tem essa área enorme em volta. E tem que ter cuidado com o tal dos pickpockets. Galera rouba até mesmo dentro do palácio. Tenso, né? Já tinha um aviso ali na entrada. A gente é carioca, mas tem que estar atento sempre, né? Nunca se sabe. Essa coisa de não ter internet, televisão nem nada. Pô, os caras conseguiam criar um tempo livre que eles tinham, é impressionante. Mas não tinha Facebook, não tinha Instagram, não tinha nada. Mas olha, é muito bonito realmente. Essa sala aqui é impressionante. A quantidade de detalhes que tem aqui, cara, levou um bom tempo pra fazer essa sala, hein? Meu Deus do céu. Você gosta de passeio turístico, né, amor? Não. Bom, agora a gente vai fazer a parte que a gente estava realmente esperando, que é visitar os jardins. O dia tá lindo demais, tá um solzão incrível aqui. E é isso aí, agora a gente vai desfrutar, a gente trouxe umas coisinhas aqui, vamos fazer um piquenique muito chique. Agora eu não entendi. Eu entendi na internet que era, não tinha que pagar nada mais pelo jardim, e agora tá dizendo aqui que tem. Eu não sei se tô muito afim de pagar mais pra andar pelo jardim não, então... Eu tô decepcionado em parte porque eu achei, pelo que eu tinha lido, que é visita ao jardim não era cobrada, mas também porque se eu tivesse certeza que era, eu já teria comprado o ticket e teria me evitado mais uma fila aqui. Mas beleza, né? É a vida. E não é barato, é 9 euros para visitar o jardim. É mais uns 15 do palácio, já começa a ficar não tão maneiro assim. Mas estamos aqui, né? Então, é isso. Como o jardim é enorme, tem esses carrinhos aí que se você quiser, você pode alugar, tipo carrinho de golfe assim, né? E ficar circulando dessa forma. O que você acha, Paty? Vamos arrumar um desses pra gente? Vamos! Na próxima, vai! Acabo de descobrir que eu não estava de todo errado com relação a essa história de não pagar pelo jardim. De fato, tem uma área aqui que é uma área fechada que você tem que pagar. Mas aqui tem um portão, se você contornar essa área fechada, tem uma área enorme, inclusive muito maior e mais interessante, que a gente acabou de chegar agora, que você não precisa pagar para entrar nela. E, bom, a gente saiu da área pagante, a gente pode voltar a qualquer momento com o nosso ticket. Na verdade é que a gente poderia tê-la evitado completamente se tivesse simplesmente contornado o castelo e chegado até aqui. Então eu não estava errado, de fato é possível pegar a maior parte do jardim e visitar sem pagar nada por isso, você só tem que contornar. E definitivamente, se um dia a gente voltar aqui em Versailles,
eu vou voltar só para ver nessa parte do jardim, porque a outra não é tão interessante para mim quanto essa aqui. Então fica aí essa dica, porque se eu soubesse disso, eu nem teria pago mais 18 euros para nós dois, para a gente ir para essa parte paga aqui do jardim, e que não precisava. Essa é a minha câmera, é uma Sony RX Mark IV, ela liga aqui e eu não troco a lente, ela já vem com a lente e ela dá pra fazer essas coisas aqui super legais. Ei, olha a parte aí, gente. Então, eu também posso olhar aqui assim, ó, por cima quando eu estiver filmando, é bacana. Se estiver filmando de cima, eu olho assim, é muito bacana. E o que é melhor, ela é fácil de usar. Até mesmo uma pessoa que não tem domínio nenhum da arte de usar câmeras, como eu, aparentemente consegue manipular. Vai ter vídeo, amor? Vai ter vídeo. Vai ter vídeo. Tô fazendo vídeo pra caramba, se vai prestar ou não. Mas é que tem que treinar, né, galera? Então dá licença. E ela é tão bonitinha, a minha câmera. Você já deu um nome pra ela? Ela é fofa demais. Eu não sei, eu ainda tô decidindo qual vai ser o nome dela. Mas eu gostei dela, sabe? Cuidar bem dela. É isso aí, galera. Terminamos a nossa visita aqui ao Palácio de Versailles. Demos sorte, pegamos um dia bem bonito. Olha só como é que tá o céu agora no início da noite. E é isso. Estamos partindo. Vamos partir lá para a estação do Ré para pegar de volta para Paris. Quem sabe a gente ainda consiga dar um pulinho na Torre Eiffel hoje à noite. Você quer ir lá, Paty? Não, tô cansada. Foi surpresa, viu? Ele não tava esperando por essa resposta. Tá bom, vamos lá. Você vai ficar quase uma hora no Ré, descansando. Então tá bom, quem sabe? Vamos lá. Tá bom. Vai descansar pra caramba no Ré. Na França é muito engraçado porque não existe morador de rua. É um pouco como vocês, são sans domicile fixe, pessoas sem domicílios fixos, como os nômades digitais. Ai, que linda! Gostou do vídeo? Então compartilha com os amigos, curte o vídeo, se inscreve no canal que vai ajudar a gente a fazer toda terça-feira um vídeo novo pra você. A gente tá aqui na Cracóvia, já começou a nevar hoje, a gente já fez várias imagens hoje, já tem muita coisa gravada aqui. Então, se você gostou, acompanha a gente terça-feira. Toda terça-feira, às 11 horas da manhã, vai ter vídeo novo aqui no canal.